de hoje nós vamos fazer o desafio de desenho mais insano de toda a história do canal. Eu convidei o Nicolas e convidei o Gigante. É sério que a gente vai disputar um desafio de desenho com uma criança de 6 anos? Não duvida de mim, não. Eu duvido sim, é claro que eu vou ganhar. Eu que vou ganhar. É, Nicolas, se fosse você, eu não subestimava o Gigante, não. A última vez, quando eu disputei Beyblade com ele, ele acabou comigo. Vamos parar de enrolação. Pra primeira rodada, eu quero que vocês desenhem o Gary, o bichinho de estimação do Bob Esponja. Folha pro Gigante, folha pro Enaldinho e folha pro Nicolas. Podem começar. No dia 5 de agosto, eu vou estar em João Pessoa, no Teatro Pedro do Reino. E dia 6 de agosto, eu vou estar em Recife, no Teatro Guararapes. Então já anota aí se você é de João Pessoa ou de Recife, porque o meu show, Enaldinho e Mistério do Circo, tá chegando na sua cidade. É um show muito divertido pra família toda, que eu tenho certeza que todo mundo que for vai curtir muito. E pode ser a primeira e única vez que eu vou na sua cidade. Pra saber mais informações desses meus dois shows e a minha agenda completa, só clicar aqui no primeiro link na descrição. Eu nunca desenhei o Gary, mas eu acho que o meu Gary vai ficar o mais bonito. É, galera, se eu perder hoje, eu vou perder muito feio. Mas eu já comecei aqui com os traços do meu desenho. Eu nunca fiz um desenho tão difícil. Esse aqui vai ser bem complicado, mano. Eu chamei o Gigante pra participar desse desafio, porque até hoje eu não engoli a derrota pra Beyblade que eu tive pra ele. Já tô fazendo aqui o meu Gary, como vocês podem ver. E eu tô fazendo primeiro traçado de lápis e depois eu vou vir fazendo o resto de canetinha. Olha só como tá ficando. Olha, gente, como que tá ficando. Agora eu vou começar a colorir meu Gary. Tô pintando a parte do casco de vermelho. Já fiz essas pitinhas azuis. Meu desenho vai ficar melhor do que o dos meninos. Aí, família, já acabei de fazer todos os traços aqui. Agora eu vou começar a colorir. Como o casco do Gary é rosa, achei uma canetinha aqui na cor ideal. Eu vou começar a pintar. Assim, ó, bem calmamente pra não estragar o meu desenho. Demorou um pouquinho, mas olha só o esboço do meu Gary. Eu decidi fazer um Gary bravo, nervoso, justamente pra deixar os meus adversários com medo. Olha só como é que o Nicolas tá morrendo de medo. Olha o Gigante, como é que ele tá morrendo de medo. Você não tá com medo do meu monstro, Gigante? Nem um pouco? Ele vai ficar com medo quando ele perder essa rodada. Tô finalizando, acabei. Deixa eu entender uma coisa, mas por que você fez o olho amarelo, ô Gigante? Ué, não é amarelo? No olho do Gary, não. O olho é branco, o seu olho é amarelo? Ah, entendi. Então eu vou fazer o olho branco, porque desse jeito eu vou ganhar de você, tá bom? Olho de ser humano que é branco, olho de caracol amarelo. O seu que vai ficar feio. Toma, Enaldão. Tô dando uma finalizadinha aqui no meu. Eu não consegui achar umas cores de canetinha perfeito, mas eu acho que finalizei. Tô terminando agora os últimos detalhes aqui do meu Gary. Já colori ele todo e olha só. Um Gary boladão, bem bravo, justamente pra assustar os meus adversários. Desenhos finalizados. Esse é o Gary do Nicolas, esse é o Gary do Enaldinho e esse é o Gary do Gigante. Quem vai começar pontuando nesse desafio é você, Nicolas. Seu desenho colorido e super igualzinho ao Gary. Você gostou? Muito. Ah, é? Eu acho que o do Nicolas foi o mais feio e ele que ganhou. Como é que pode também desse? Tô achando que esse negócio foi roubado. O que isso? Só tem um nome, é inveja, Enaldinho. Relaxa. Tudo bem. Nas próximas, eu que vou ganhar. Pra próxima rodada, vocês vão desenhar um Sonic. Mas não vai ser tão fácil assim. Cada um vai sortear um valor. 10 ou 100. Que vai ser justamente o valor dos materiais que você poderá usar pra desenhar o seu Sonic. Eu vou ficar com o de R$1. Um lápis e uma borracha, Larissa? Eu vou ficar com R$10. Eu posso usar todos esses lápis de cor. Eu tô melhor do que o Nicolas. E eu vou poder usar R$100 de material. No meu caso, eu vou poder usar vários tipos de canetinhas muito caras, lápis de cor. Tudo que eu quiser, eu posso usar pra desenhar o meu Sonic. Eu, como tenho muito recurso pra começar esse desenho e não posso perder essa rodada, vou tentar fazer um Sonic mais ousado. Vou fazer um Sonic bravo, diferente dos Sonics convencionais que meus adversários vão fazer. Eu tenho certeza que vai ficar muito legal. Eu escolhi desenhar o rosto do Sonic pra ficar bem grandão. Eu tenho certeza que eu vou ganhar daqueles dois ali. Não vai não. Esse aqui vai ser muito difícil de fazer, inclusive, hein? Terminei de fazer o esboço do meu desenho e agora eu já tô usando a primeira canetinha pra passar os primeiros traços, como sempre. Olha só como é que ficou boladão o meu Sonic maligno. Nem sei se existe um Sonic assim de verdade, é como se fosse um Sonic do antiverso, mas olha só. Tô agora passando a canetinha nele pra dar uma ênfase nos seus traços. Agora eu vou começar a colorir pelo preto e vou contornar todo.
todo o meu Sonic antes de colorir. Ai, galera, tá muito difícil. É só lápis, mano. É muito difícil deixar bonito, porque os meninos podem colorir, eles podem passar canetinha. Eu não, é só lápis. Ainda tá muito difícil, eu ainda errei por cima, mas... Vai ficar legal, vai ficar legal. Confia no Tio Nick. Tá demorando um pouquinho pra eu acabar de colorir o meu Sonic do mal, mas olha só o resultado, como é que tá ficando muito legal, gente. Tô agora só acabando de colorir aqui a boca dele desse jeito. Pronto. Vamos ver se eu ainda coloco mais alguns detalhes pra dar um charme a mais, mas meu Sonic de 100 reais tá finalizado. Finalizei o meu desenho de 1 real e, mano, eu até que gostei do resultado, eu só não posso fazer mais nada, né? Mas tá aqui. Ô gigante, você viu aquele bicho ali? Tem um gigantesco ali do seu... Ali, ó, um bicho ali, ó, do seu lado, você viu? Não? É, entendi. É, você não vai terminar o seu desenho, não? Cadê meu desenho? Não sei, esse é o seu desenho, foi isso que você fez? Aqui não tem desenho, não. Não, mas é o seu, você tava aqui. O que você fez com o seu desenho? Eu não fiz nada, foi você que pegou, né? Reinaldo. Eu não peguei? Devolve o desenho do gigante. Eu não peguei, não. Ele tá querendo me trapacear, Reinaldo, aqui. Trapaceira é quem pega o desenho do colega. Reinaldo, devolve o desenho do gigante. É, né, gigante? Tô de olho no você, tá? Esse aqui é meu Sonic, eu pintei todo ele de azul. E eu fiz ele bem cabeçudo, igual o Nicolas. Ah, mas eu nem sou eu odeio o editor. Desenhos finalizados. Esse é o Sonic do Nicolas. Esse é o Sonic do Enaldinho. E esse é o Sonic do gigante. Por sorte ou azar, você ficou sem colorir, então você já não vai ganhar. Ué, mas não tinha o que eu fazer, Larissa? Enaldão, você fez um Sonic bravo. Você inventou isso, né? Mas eu fiz um Sonic diferente, mas fiz. Gostei da criatividade, mas talvez você perca um pontinho nisso aí. Gigante, você fez a cabeça do Sonic exatamente igual. Caraca, você desenhou muito bem. Então, o ponto dessa rodada vai... pra você, gigante! Um ponto. Eu acho que não valeu, não. O dele tá muito mais feio que o meu. Você fez um Sonic bravo. Você concorda que o seu tá mais feio? Não. Pode comemorar, gigante! Para a próxima rodada, eu quero que vocês desenhem o Grimace com 1 minuto, 10 minutos ou 1 hora. E pra sortear quem vai ficar com cada tempo, vocês vão sortear na batatinha. O primeiro a sair fica com 1 minuto. Ai, meu Deus! Vamos lá! Ah! Consegui! Eu acho que eu vou pegar essa, vamos ver. Ufa! Minha vez, eu não quero ficar com 1 minuto, eu preciso de 1 pontinho. Ah. Oh, man! Consegui! Isso! Ah, ainda bem! Agora sou eu! Ufa, ainda bem! Vamos lá! Consegui! Vamos lá! Ai, que medo. Você vai ficar com 1 minuto. Eu só preciso de 1 minuto pra ganhar desses dois. O próximo que fizer a batatinha pular fica com 10 minutos e o vencedor fica com 1 hora. Sai, Naldo. 10 minutos, 1 hora. Então, a partir de agora, cada um no seu tempo. Nicolas vai ter 1 minuto, Heraldinho. Valendo! Seu tempo está sendo cronometrado. 1 minuto. Se você conseguir fazer um grimace, vai ser bom. Já passou 30 segundos, gigante. Ó, ele tá fazendo um grimace da hora, hein? Pra quem tem 1 minuto só, ele tá arriscando pintar. Mas agora ele só tem 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Eu tive 1 minuto, mas mesmo assim o meu vai ficar melhor do que desses dois. Já que eu tenho 10 minutos, ainda dá pra fazer com uma certa tranquilidade, né? Então eu já vou começar aqui fazendo o formato do Grimace, que ele parece uma jujuba gigante, velho. Tá, agora é fazer as mãos e as pernas. No meu caso, eu tive muita sorte, eu tenho 1 hora. Vou usar a mesma estratégia do Nicolas, vou começar desenhando o contorno do Grimace desse jeito aqui, assim. Tô quase terminando e pronto. Agora eu vou passar a caneta. Eu vou colorir. Ha! 1 hora é tempo de sobra. Oh my god, Lala. Nico, você sabe que você tá nos seus últimos 2 minutos, né? Mas agora só falta pintar, vai dar tempo. Terminei de passar meu desenho todo a canetinha. Eu não preciso fazer correndo igual os meninos. Eu tenho mais do que 50 minutos ainda e, ó, vou até usar esse tempo pra desmanchar o lápis que eu passei por cima da canetinha pra deixar o meu desenho mais vivo ainda. Nicolas, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Eu sou o tipo de pessoa que gosta de fazer jus ao meu tempo, então eu usei todo o tempo que
que eu precisei. Colori a folha inteira, fiz o chão com uma mancha de slime, pintei um céu escuro porque eu quero que seja um dia noturno no universo do meu desenho. E este é o meu desenho de uma hora pronto. Esse foi o Grimace do Nicolas, esse foi o Grimace do Enaldinho e esse foi o Grimace de um minuto do Gigante. Infelizmente, dessa vez não deu pra você, Gigante. Com um minuto você concorda que não deu pra fazer o melhor desenho, né? E o pontinho dessa rodada vai pra você, Enaldinho, que teve uma hora e fez o desenho mais bonito desse vídeo até agora. Ai, dessa forma eu empatei o desafio. Pra desempatar, vocês vão ter que colorir uma figurinha do álbum do Enaldinho. Qual figurinha? Essa daqui. Mas ela é muito pequenininha. E é por isso que eu tenho a gigante. O ganhador dessa rodada vence o desafio. Valendo! Eu vou começar colorindo a viseira do Enaldinho de vermelho. A língua dele tá pra fora e eu também vou colorir de vermelho. Larissa quis dar justamente uma figurinha minha pra gente colorir. Essa rodada eu vou levar. Já vou começar colorindo meu próprio cabelo aqui, ó, de marrom. Já que essa rodada não tem limite de dinheiro, não tem limite de tempo, eu vou usar isso tudo a meu favor e vou colorir muito bem. Já comecei colorindo a parte de fora que nenhum dos meus oponentes pensou nisso. Eu já colori, agora eu vou passar pro cabelo. Eu acho que meu desenho tá ficando muito bonito. Muito mais bonito do que o Enaldinho de verdade. Ei! Eu só falei verdade. Já que ultimamente tá todo mundo gostando do filme da Barbie, eu decidi fazer uma homenagem aqui com o Enaldinho da viseira rosa e vai ficar bem da hora. Tô quase finalizando aqui o meu desenho, tô só desenhando a saliva que tá saindo da minha boca e colorido da figurinha finalizado. Eu decidi fazer o fundo azul, agora é só acabar o desenho e pronto. Esse foi o colorido do Nicolas, esse foi o colorido do Enaldinho e esse foi o colorido do gigante. Eu gostei da criatividade que todos usaram no seu desenhos. O único que não usou tanta criatividade assim foi o Enaldo. Ele fez exatamente igual a ele. E já que a ideia dessa figurinha é personalizada à sua maneira, na minha opinião, o melhor foi... Você, gigante! Eu perdi pra uma criança de 6 anos! Como é que você chama, gigante? Nicolas. E ainda tem o mesmo nome que o meu! Não! Eu acho que da próxima vez eu vou treinar pra não perder pro gigante. Da próxima vez que você me chamar, eu vou ganhar. Não importa o que for. E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.